Posso falar? Pode. A agora trilha tá vai certo. Ser foda pra caralho, porque, mano, eu venho da Batalha da Santa Cruz, da Rinha dos MC, e nós vamos trazer a atmosfera das batalhas, das calçadas pra passarela. Hoje vai ser mó mancada, mano. Tem vários MC, tá ligado? Ixi, tô louco.